Oi, gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Eu vou iniciar para vocês um vlog agora, porque eu tô indo ali comprar algumas coisinhas que estão faltando aqui. Eu preciso comprar a cortina, como eu falei no vlog anterior para vocês, preciso comprar cesto de roupa suja, cesto de lixo pro lavabo e pro quarto. E tem que comprar algumas coisinhas, um carregador e etc. Então eu decidi levar vocês comigo. Eu não sei como é que vai ser lá e se eu vou conseguir gravar, mas eu vou tentar, né, gente? Não custa nada tentar, porque normalmente todo chinês, ou lugar que eu vou aqui, em lojas, ou eu fico com muita vergonha, ou eles não deixam eu gravar. Um dos dois sempre acontece. Então eu vou ir lá e vou tentar gravar tudo pra vocês, porque eu sei que vocês amam. E hoje eu tenho que arrumar um pouco aqui do quarto ainda, e eu tô dependendo de ir lá comprar essas coisas. Então eu vou no chinês que tem aqui pertinho de casa e vou ver se eu acho as coisas, tá bom, gente? Então é isso. Se você quiser conferir, é só continuar assistindo o vlog e bora comigo. He said one day you'll leave this world behind. So live a life you will remember. So many places still undiscovered, but you're stuck in a blast of yesteryear. Forget all the problems, just for the moment that is not. Olha, eu preciso de uma cortina, mas eu não sei, eu tô achando as cores dela meio estranha. Eu queria mais branquinha. Mas eu acho que não vai ter branca, não. Parece que é tudo bem coloridona. Olha essas que tem, tipo, bem brilhosa. E eu queria uma branca, ou bege, ou nude. Eu vou ir olhando aqui. Tem muitas. Só não tô vendo nenhuma branca ou nude. A não ser essa aqui, mas essa é curta. Olha, eu tô muito indecisa, gente. Eu acabei vendo essa aqui agora e gostei. Ó, mais cinza, assim. Porque eu não gosto dessas muito brilhosas, não. Branca, dessas brancas aqui, é tudo brilhosa. A única que eu gostei, assim, mais ou menos, foi essa. Aí a menina falou pra eu usar, tipo, duas assim, né? E uma no meio clara, ou tipo, duas claras e uma no meio escura. Mas eu tô real sem saber o que fazer. Porque, tipo, eu gostei dessa aqui. Gostei muito dessa. Foi essa? Não, foi essa aqui, ó. Eu achei ela muito bonita. Só que só tem essa. Aí eu queria, tipo, duas dessa e uma dessa branca. Só que dessa aqui só tem essa. E aí tem, tipo, cor clara. Que eu sou apaixonada com esse azul. Vocês sabem que a logo do meu trabalho é um rosa parecido com esse e um azul exatamente parecido com esse também. E esse verde água, você sabe que eu sou apaixonada. É uma das minhas cores preferidas. Então, tipo, eu tô muito na dúvida. Tem esse rosa aqui também que parece até mais escuro. Tipo assim, que deve deixar o quarto mais escuro. Tem, ó, preto. Essa preta tá bonita, mas também só tem uma. Tem um marrom mais lá pra trás. Eu, sinceramente, não sei o que eu vou fazer, não. Eu não sirvo pra comprar nada sem o Júnior. Gente, vocês não sabem o que aconteceu. Eu, tipo, custei pra escolher a cortina. E aí, na hora que eu escolhi a cortina, gente, eu fiquei, tipo, muito tempo pra escolher uma cortina. Eu nunca tive uma cortina na minha vida. Eu não sei como é que escolhe cortina. E eu gosto de tudo, tipo, muito básico. Não gosto de brilho e nada desse trem. Aí, tipo, eu custei pra escolher a cortina. Na hora que eu escolhi, eu fui lembrar que a cortina era de, tipo, ladrilho. Não é aquelas que entra no... aquelas da bolinha redonda igual tava lá. Aí, só que aquela de ladrilhozinho não tinha. Aí, agora eu tô procurando um tal de Fórum China pra ver se eu acho a cortina. Porque diz que lá é bem maior. Aí eu vou tentar e vou mostrar pra vocês. Thank you.
disguised in regalia and making the most of the most of a acende, olha essa pequenininha. Aí deve ficar lindo. Não, deve não, tô vendo que tá lindo. Ai, que arraso, ai, que badalo. Olha essas luminárias. Corredor cheio de luminária. Esse é um fórum, é um shopping só da China. Fogo. Lindo, lindo. Olha que coisa mais linda esses organizadores. Ai, gente, eu amo organizador. Olha que lindo. Hoje já é um outro dia. Ontem eu fui lá no Fórum China, como eu falei pra vocês. E lá também não tinha pra janela cortina, tá bom? Então, eu coloquei isso aqui. Ó. Eu coloquei, gente, isso aqui é minha coberta. Eu coloquei aqui pra testar, porque quando a gente chegou em casa, eu mostrei o Júnior, né, e tal, expliquei pra ele. Aí ele falou assim que aqui, tipo, podia comprar daquela mesmo, porque era só pregar, porque é tipo grampinho. Aí só pregar, só que eu fiquei com medo de estragar a cortina, tipo, gente, a cortina é cara, 15 euros cada uma. E aí tem que comprar, tipo, duas pro lado e uma pro meio. A pro meio é 9 euros, se eu não me engano. Aí, só que lá no Fórum China tem mais opções, eu vou ver se eu acho uma mais barata lá. Só que aí aconteceu que eu não sabia, né? Aí a gente colocou isso aqui pra testar, que no caso é uma colcha minha. A gente colocou só pra testar mesmo, pra ver se não ia estragar e se ia dar certo mesmo, e deu certo. E também pra gente dormir, trocar de roupa, né? Porque senão todo mundo que estivesse na rua ia ver a gente. Então a gente colocou ela... E hoje eu vou lá pra comprar. Ignora esse aqui que eu tô com a blusa do Júnior, que eu dormi com ela hoje. Eu acabei de acordar, tô com a cara, tipo... E eu vou só editar uma prévia ali do ensaio de uma cliente pra entregar pra ela, que tá maravilhosa. Eu tive que atravessar, gente, uma BR. E, tipo assim, não tem passarela pra gente passar, sabe? Não tem passarela, não. Não tem, tipo, lugar pro pedestre passar. Porque, tipo, sabe BR mesmo, com mato do lado? É tipo isso. Aí tive que passar e os carros passando. E o vento aqui é muito, muito, muito forte. Então, tipo assim, eu vou ter que ir lá de novo e ir longe. Mas eu vou ir porque ela tem muito mais opção. E eu já vou ver se eu compro outras coisas. Eu não vou conseguir comprar tudo que eu queria, né? Porque... Mas eu vou comprar algumas coisinhas, tipo, mais essenciais mesmo. Eu vou tentar comprar a cortina, o cesto de roupa suja, o cesto de lixo e uma lâmpada, porque essa lâmpada aqui é amarela e é horrível. Eu já acostumei com a lâmpada branca e na hora que eu cheguei aqui eu liguei a lâmpada amarela, fiquei tipo, ai, que é isso? Gente, aquela loja é enorme. Imagina um shopping só do chinês. Ai, tudo de bom, gente, dá vontade. Só que, tipo assim, eu amo olhar cada coisa assim. Tipo assim, com calma, né? E passando corredor por corredor, do início até o fim. Só que lá é muito grande, eu não consegui. Eu já tava, tipo assim, exausta de tentar fazer isso. Eu peguei e parei. Gente, ignora essas bagunças aqui atrás. Essas bagunças aqui atrás. E a bagunça lá atrás. Na verdade, não tá bagunçada. Porque como fica tudo muito junto, parece que tá bagunçado. Mas eu vim correndo mostrar pra vocês as coisas que eu comprei aqui pro quarto. Porque, gente, eu poderia deixar de qualquer forma? Poderia. Mas
Já não basta estar morando em quarto, eu vou deixar de qualquer jeito, entendeu? E no último quarto que a gente morou, a gente ficou 6 meses, gente, metade de um ano. Então, eu não sei quanto tempo eu vou ficar nesse quarto aqui. Então, eu falei assim, não, eu vou comprar algumas coisinhas para deixar arrumadinho, porque já que aqui é o meu ambiente, eu tenho que me sentir bem, né? Já que eu vou morar em outro quarto. Ainda não vou para minha casa. E tem um problema. O celular estragou, ficou, tá desde cedo, gente, desde 9 horas carregando, e agora já vai dar 7 horas da noite e só tá com 55% de bateria, então vou ter que gravar esse vídeo assim, ele está com problema, eu vou ter que comprar outro, vou ter que mandar arrumar, mas eu não sei se arrumar asas aqui, e deixa eu correr pra esse vídeo. Gente, ó, comprei uma esfregona, aqui é tipo muito barato, é 1 euro. Comprei a esfregona separada e comprei um cabinho de zebrinha que eu achei muito fofo. De zebrinha não, de vaca. Ai, que lindo! Apaixonei com esse cabo, gente. 1 euro, aí tipo, os dois foi 2 euros, né? Pra me limpar aqui, porque aqui na casa tem, mas eu gosto das minhas coisas separadinhas, gosto das minhas coisas certinhas, né, gente? Eu mesmo tenho minhas coisas, sabe? Comprei também um negócio lá no chinês. Isso tudo foi comprado no Fórum China, que é um shopping só da China, gente. Que eu fiquei apaixonada, sinceramente. 95 cêntimos. Isso aqui é pra desinfetante, pra lavar o chão. Comprei também, gente, uma cesta de lixo pro banheiro, que foi 5 euros. 5 euros, ó. E comprei bem simplesinha mesmo, porque, né, é pro banheiro, né, gente? Tipo. Normalmente essas coisas assim eu sempre acabo deixando na casa, não levo nada de limpeza quando eu vou mudar. Comprei também, gente, esse balde. Um balde com o um negocinho da esfregona, pra poder limpar o chão, limpar o banheiro, tudo tal, etc. Comprei também esse balde aqui, gente, ele foi 2,25. É um balde menorzinho e bem básico pra mim deixar minhas roupinhas de molho. Porque eu tenho muita roupa pra colocar de molho e eu não gosto de colocar nesse aqui. E às vezes eu também tô usando esse pra limpar a casa. E aí eu fico sem nenhum pra colocar roupa de molho. Aí eu comprei esse aqui pra colocar roupa de molho. Comprei, gente, uma lixeira. Que eu vou mostrar pra vocês que eu achei ela linda. É uma lixeira de papelaria, olha. Essa lixeirinha aqui é aqui pro quarto, branquinha, combinando com o cesto de roupa suja aqui. Tá apoiada aqui pra gravar o vídeo, mas eu vou mostrar pra vocês daqui a pouco. E essa lixeirinha foi R$4,95. Eu achei muito fofa. E essa aqui é aqui pro quarto. Gente, eu achei linda. Fala aí nos comentários o que vocês acharam, viu? Gente, comprei também uma lâmpada pro quarto. Porque a lâmpada aqui do quarto, ela é desse jeito aqui, parece ser branca, mas na hora que você liga é amarela. É horrível, eu já acostumei. Com luz branca, luz de LED. E na hora que ligou a luz amarela, eu fiquei, tipo, até com aflição, porque eu não consigo mais, tá? Comprei também, gente, um cadarço. Não sei se são quatro, acho que são quatro ou dois cadarços por 85 cêntimos, que o meu sumiu. Comprei também esse sabonete aqui, bem furreca, mas até cheirosinho, sabe? De coco, que eu comprei no chinês, que é mesmo pra colocar lá no lavabo. Aqui do banheiro, pra depois a gente usar o banheiro e lavar a mão, né? Porque eu tô sem nenhum lá. Gente, uma coisa que eu sempre quis comprar, sempre quis comprar. É cheirinho. Comprei esse cheirinho aqui, ó. Tipo, essência que fala? Não sei. Comprei um cheirinho de lavanda. Gente, parece ser maravilhoso. Aí ele tem aqueles palitinhos aqui dentro, que eu não vou desfazer pra mostrar pra vocês agora. Mas tem esses palitinhos que coloca aqui dentro e deixa, tipo, em cima da estante, de algum lugar. Pra poder cheirar o quarto e ficar com o um cheirinho de lavanda, que eu amo. Outra coisa que eu comprei também, gente, é essa caixinha que eu achei muito fofa, olha. Eu ia comprar uma de Paris, mas eu achei essa aqui mais temática, por quê? Essa aqui é pra me colocar minhas coisinhas de costura. É 1,50, tá, gente, essa caixinha. E ela tem tipo reloginho, flores, sapatinho. Eu achei que ficou mais bonitinho para coisas femininas. E eu vou colocar um kitzinho de costura que eu tenho, que eu comprei aqui, tipo com fita métrica, linhas, agulha e tals, porque eu tava sem lugar para pôr. Então eu vou colocar aqui para ficar bem guardadinho. E ainda em caixinhas, eu comprei, gente, uma que eu apaixonei, que ela foi 1,50. E eu vou colocar aqui, a gente pretende comprar uma cômoda branca para poder colocar, ou branca ou tipo na cor da cama, assim pra gente colocar
as nossas roupas, porque a gente tá sem lugar pra colocar roupa. E aí, em cima dela, eu vou colocar essas caixinhas, o cheirinho. E aí, eu comprei essa aqui, que eu apaixonei. Gente, R$1,50 essa caixinha. Olha que coisa mais linda. Ela é de alumínio, tá, gente? Essa caixinha aqui é pra mim colocar minhas bijuterias, relógio, anel, brinco, essas coisas assim. Eu vou deixar tudo aqui. E eu achei linda, gente. Eu amo essas cores mais neutras, assim, mais sóbrias e... Ai, achei muito fofo e baratinha, né? Outra coisa que eu comprei, gente, foi dois travesseiros. Ó. Dois travesseiros pra mim e pro Júnior. Um pra mim e um pra ele. E esse kit de travesseiros foi R$4,95. Foi R$4,95, foi muito barato. Eu já tenho um ali, mas ele é bem baixinho e aí, tipo, ia ficar desigual. Eu já comprei dois de uma vez pra ficar igual ali na cama. Falaram isso, depois eu tenho que comprar a coxa... edredom, lençol, fronha, porque eu só tenho um que eu vou... Tenho dois lençol que eu vou revezando, tipo, uso uma semana, lavo e coloco outro. Depois tiro um e lavo o outro, e aí fica revezando assim. Aí, gente, eu comprei o travesseiro, mas como eu não tinha dinheiro pra comprar fronha, mas eu só tenho um par de fronha aqui que tá sujo, eu tive que comprar o quê? Fronha. Mas eu não achei no tamanho exato, então eu comprei essa aqui, que eu comprei separada, numa cor bem neutra também, begezinha, que eu amo nude, essas cores assim, gente. E aí eu comprei duas, mesmo só pra poder colocar, pra não ficar sem capa. E foi R$1,75 cada. E eu acho que tá um pouquinho grande demais pro tamanho. Agora eu vou mostrar pra vocês a cortina que eu escolhi, que inclusive eu achei linda, linda, linda. E eu tentei comprar o mais barato possível, então achei uma barata... Procurei uma lisa, que eu gosto de coisas básicas, comprei uma lisa que fosse barata e que não fosse tão fina, pra não passar tanta luz, sabe? E é mais escurinha e ainda assim não tem aquela cor exuberante, sabe? Tipo um preto que ficaria muito fechado. Eu comprei essa cor aqui de cortina, gente. Ó. Só que aqui a gente não tem aquele negocinho, o ferrinho pra passar, a gente vai pregar assim, ó. Porque tem uns grampinhos, porque a cortina daqui é diferente. Então eu comprei duas dessa aqui, de 1,5 metro cada uma, pra colocar assim, uma do lado da outra, né? E eu achei linda, linda essa cor, gente. Me diz o que vocês acharam. Tipo, bem basiquinha assim, o pano dela é mais grossinho também. E eu achei que vai ficar legal. E comprei uma, gente, pra colocar no meio, uma branquinha, ó. Branquinha não, ela é tipo bege. E foi a mais baratinha que eu achei que tivesse um tom parecido. R$7,95 essa aqui. Essas aqui foram R$12,95. Essas duas. Cada uma, né? R$12,95 cada. E uma e essa aqui foi R$7,95. Foi a mais barata que eu achei. E ela é tipo um voal. Porque essa aqui provavelmente vai escurecer um pouco o quarto. E tipo, quando eu quiser gravar vídeo aqui de frente pra janela... Mas sem quem tá lá fora me ver, tipo, por mais que seja um pouquinho mais alto, quem tá na rua dá pra ver. Então, eu coloco essa aqui branquinha, tipo, eu afasto um pouco as escuras e deixo só mais essa branquinha, assim, pra poder deixar a luz mais difusa e entrar a claridade na mesma, mas ninguém lá fora me ver. E eu amei, gente, eu acho que vai ficar bem legal essas cores. E me fala aí nos comentários o que, vocês acham. Eu acho que não vai dar pra mostrar nesse vlog o Júnior montando a cortina pra vocês, mas talvez num próximo vlog eu mostre pra vocês. E agora eu vou mostrar pra vocês o cesto de roupa que a gente comprou pra colocar roupa suja, que eu achei também muito fofo e combinando com a minha lixeirinha. Peraí. Gente, esse aqui foi o cesto de roupa que eu comprei e eu achei ele muito lindinho, sabe? E esse aqui eu comprei no Lidl, que é um supermercado que tem aqui. Porque no chinês tava, tipo, absurdo de caro. E aí eu paguei 10 euros nesse aqui, porque, gente, eu não tava suportando mais colocar minhas roupas no saco. Porque vida de imigrante é assim, ó. Não se assustem. Olha aí, o que é a vida de imigrante? Gente, porque, tipo assim, a única coisa que a gente tem é, na vida é mala. Mala, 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 saco, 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 saco. E aí eu quis comprar essas coisinhas. Pra não ficar tão de qualquer jeito. Porque aquilo ali, gente, me dá agonia, me dá aflição. Gente, então foi esse o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Deixa aqui nos comentários se vocês gostaram das cortinas, tá? Que eu quero saber. E, gente, eu tentei gravar mais coisas. Eu queria muito gravar mais coisas, só que... Infelizmente, meu celular foi pro brejo, então
Eu tô aqui já correndo para poder ele não descarregar. E, tipo, eu tô sem como postar as coisas direitos, tô sem como gravar vídeo, sem como entrar nas redes sociais direito. Porque ele fica o tempo todo descarregado, ele não carrega. Tipo, fica horas e na hora que eu chego tá, tipo, 20%. Então, eu já tentei limpar por dentro, igual vi um tutorial na internet, mas nada funciona. Então, acho que. Agora ele foi pro bege mesmo. Ou eu vou ter que consertar ele, só que eu não sei se consertar asus aqui, ou eu vou ter que comprar outro. Mas o problema é comprar sem dinheiro, né, queridos? Então é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vlog. Eu acho que já deu pra notar que eu tô muito feliz de estar aqui, né? E é isso. Agora é procurar um trabalho. Porque, pra quem não sabe, eu saí do meu trabalho. Mais de um mês já. Eu postei lá no Instagram. Se você não me segue no Instagram. Então me segue lá, que é @jenny.juni, tá bom? E agora procurar um trabalho e começar a ir em direção à nossa meta. Fazer o que a gente pretende fazer de fato. E enfim, gente, muito obrigada por ter assistido o vídeo até aqui. Um beijo no coração de vocês e tchau, tchau.